Aí pessoal, mostrar a aeronave para vocês, ó. Olha só, do bombeiro. Esse aqui é um V913. Olha só. Motorzinho de blush. Olha só como que linda. Um agradecimento aí ao Zé Ricardo, que deu uma moral aí na iluminação. Deu uma regulada no helicóptero, ficou show de bola. Tem total de 8 LEDs, farolzinho, aqui pisca verde, lá de cá vermelho. Olha só que bacana, mostrando para vocês. Daqui a uns dias chego da Polícia Militar de Minas Gerais. Um abraço aí ao José Ricardo, sempre no apoio aí, ajudando. Então precisou de bombeiro aí, ó, 193 Alves Foto Drone, Tenente Laurinei. Aí pessoal, então daqui a pouco fazer um vídeo mostrando aí para vocês. Segue o vídeo aí pessoal, abraço aí, segue o vídeo.